Olá, boa noite. Muito prazer. Sou Jocely Abreu, estou na Band. Você também está começando o programa da Jô com as novidades da semana. Tem moda Planet Girls para as fashionistas de plantão. Humor e um papo super bacana de Nayeli Brilhos com Marco Luque do CQC. Raíssa Ribeiro foi conferir o desfile Fashion da Dex em homenagem às suas clientes. Tem lançamento. Confira MotoFest e mais uma super novidade do grupo Star Motos. Não para por aí. Você viaja com o programa da Jô para conferir as belezas de Maceió, em Alagoas. A noite está quente e muito recheada. Fique com a gente. Você não vai se arrepender. É isso aí, galera. Eu sou o Marco Luque e eu tô no programa da Jô na Band. Registrando os melhores momentos do MotoFest, na verdade uma noite de comemoração, sim, porque o grupo Star Motos recebe dois lançamentos. É isso, Marcelo, tudo bem? Tudo bem, Jô, satisfação ter você mais uma vez junto com a gente. E a gente está começando a fazer esses encontros aqui no Parque de Exposição a cada 60 dias, reunindo aí os amantes das motocicletas de alta cilindrada. E hoje com dois atrativos especiais, né? Então vamos falar um pouco dessa máquina aqui, a VFR 1200. Hoje é a motocicleta tecnologicamente mais avançada, produzida em linha por qualquer fabricante. Uhum. Para você ter uma ideia, ela tem eixo cardan na transmissão, né? Que evita a manutenção constante, transmite mais segurança, mais conforto ao condutor. Tem freios ABS, né? Que evita o travamento, também proporcionando muito mais segurança ao piloto. E a grande novidade hoje, a única motocicleta do mundo, ela é automática. Não tem câmbio de marchas, né? Um sistema de embreagem dupla que faz todo o trabalho das trocas de marcha automaticamente. É um luxo, né? E a outra? Transalp. Transalp 700. É aquela motocicleta, uma motocicleta mais indicada em viagens de curta e longa distância, né? Você tem a opção de colocar os baús, os alforges nela, curtir aí momentos de aventura, né? Ver paisagens bonitas. Também tem na versão simples e na versão com freios ABS. Né? É uma motocicleta que hoje a gente tem disponível também no consórcio nacional Honda, com parcelas a partir de R$ 634,00. Parabéns, olha, lua cheia, um espaço super gostoso, os amigos, os clientes, mais uma vez arrasou, hein? Obrigado pela presença, vamos curtir daqui a pouco um rock and roll e fazer o test drive aí nos modelos. Quem veio conferir os lançamentos da Star Motos foi nosso amigo Florindo. E aí, o que que achou? Nossa, a moto é linda. Não é meu estilo, que o meu estilo é mais Goldwing, essa moto 1200 cilindrada, quer dizer, é câmbio automático, cardan, é a moto. É uma pessoa um pouquinho mais jovem do que eu, né? Mas a moto realmente está linda, o lançamento é fantástico, olha, essa cor então, esse perolizado. Arrasou. Nossa, arrasou. Lindo, lindo. Você é aventureiro, você pega a sua moto Honda e se manda no mundo. Vamos, mundo afora. Em julho agora eu vou para o Paraná na minha moto. Vou à festa do Boi no Rolete em Marechal Cândido Rondon, no Paraná. 3.500 quilômetros. Ainda é santista aqui, ó. Parabéns pelo título. Que venga a Onze Caldas hoje. Olha, o Alan também é um apaixonado por motocicleta, veio conferir os lançamentos. E eu queria que você comentasse aí o que, que achou, Alan. Tudo bem? Olha, eu sou suspeito para falar de motos. Eu tenho moto de alta cilindrada já há muitos anos, né? Eu tenho que parabenizar a iniciativa da Honda, não só a Honda do Acre, né? Mas a Honda nível mundial, pelo lançamento, pelas novidades que está trazendo esse ano. Na verdade, a Honda, ela traz hoje dois grandes lançamentos. A Transalp,
que é considerada como uma big trail, e agora essa lindíssima, né? 1200 automática, que é uma tendência que com certeza as outras montadoras vão seguir. Programa da Jô veio prestigiar o jantar de confraternização promovido pela Henkel em parceria com a Madril. Vamos conversar com o Rogério De Stefani e o Igor Hungria, equipe da Henkel no estado, falando de lançamentos, falando de novos projetos. É isso, Igor. Boa noite. Boa noite. Então, na realidade, esse evento aqui é para fortalecer ainda mais a marca Henkel, com os nossos profissionais, pessoas que utilizam o nosso produto e também trazer mais novidades para o segmento. Por exemplo, o que, que você apresentou de novo nesta noite? Então, a gente vai apresentar a linha Cascola Instantânea, que é um adesivo que vai ajudar em muito o profissional no seu dia a dia, tá? Com uma facilidade tremenda na aplicação. Tem novas embalagens também, fiquei sabendo. Exatamente, também novas embalagens. Quer dizer, nós temos várias novidades já para o dia de hoje. Quais os outros produtos que a Henkel comercializa, trabalha? Uma empresa alemã que agrega inúmeros produtos, é isso? A empresa hoje ela trabalha dividida em vários canais, né? Então nós temos o canal voltado para o público profissional, que é o pessoal que hoje está reunido com a gente, mas também nós temos produtos voltados para a linha de consumo, né? A Henkel hoje é fabricante de produtos como Super Bonder, uma cola Prit, que são produtos de uso contínuo e diário da população brasileira. Somando a tecnologia que a gente tem, com o know-how de venda que a gente tem, com o público que a gente faz da empresa líder de sucesso aí. Prazer em revê-los mais uma vez. Prazer sucesso. Nossa, obrigado. O Diego Mota é gerente de compras da Madril, vai falar em nome da empresária Patrícia Dossa, também da equipe Madril, que vem realizando um trabalho muito importante em parceria com a Henkel, não é, Diego? Tudo bem? Nossa, tudo bom. Com certeza, a Madril hoje é número um, né, nesse segmento, então está procurando sempre trazer novidade. E esse evento com a Henkel é para apresentar produtos novos que estão vindo e que a Madril sempre está em primeiro lugar querendo trazer esses produtos novos, até mesmo para o cliente estar sabendo do que está se passando. E também vários outros produtos que nós estamos trabalhando, que veio diretamente de São Paulo, da última feira que eu fui, e aramados para a cozinha. Então, Madril está sempre inovando em produtos novos, com garantias superiores à dos concorrentes. Está bem legal a loja nova. Vamos deixar o endereço. Isso. Fica ali na rua Major Ladislau Ferreira, né, na rua de frente com a Ronce. Se você quiser estar indo lá no bairro Abraão Alab. Só conferir a nossa linha de produto que está tendo hoje. Se não, pode ligar, né? Se não, pode ligar no 68-3226-3417. Obrigada, Diego. De nada. Atenção você aí que curte as promoções da Gazin como eu, não perco uma, super feirão de ar-condicionado. Anote, split 9.000 BTUs da York por apenas R$ 699. Você pode optar e dividir em 11 parcelas de R$ 69,90. Tem mais, 7.500 BTU LG Classe A, olha só, R$ 599, ou se você preferir, como eu já disse, dividir em 18 parcelas de R$ 39,90. Acabou o calorão, corre pra Gazin, são 8 lojas. 4 no centro, 1 no Bosque, 1 na Estação Experimental, 1 na Sobral e outra na Via Verde. Não perca tempo, Gazin aguarda a sua visita. O programa da Jô vai para o intervalo comercial, mas é claro que a gente volta já já com muito mais. Não saia daí. I can move.